Grande galera iluminada, e aí, tudo bem? Tudo certinho por aí? Sou o Alessandro Azos, o administrador do Cartilha de Iluminação Cênica. E o vídeo de hoje, né, eu quero voltar a falar um pouquinho sobre a questão dos livros, livros que a gente tem para leitura, né, na nossa profissão de iluminação. E então, aguarde, né, aí a vinheta, que daqui a pouquinho eu vou estar falando desse livro aqui, beleza? Então, solta a vinheta aí e vamos! Bora iluminar o mundo? Fala, ser iluminado! E aí, tudo certo? Bom, começando o nosso vídeo de hoje, eu vou voltar, né, a falar aqui sobre livros. Né? Eu digo que eu vou voltar porque faz um tempão já que eu não lanço nada aqui falando sobre livros. E isso daí é o que eu chamo de estante da iluminação, né? Esse projeto que eu tenho de estar mostrando livros, né, que podem ser associados, podem estar ligados diretamente ou indiretamente junto à questão da iluminação, para tudo aquilo que a gente trabalha, a gente faz no dia a dia. O que eu quero deixar claro nesse vídeo aqui? Primeiro, os livros que eu posto aqui são livros da minha biblioteca, então são livros que eu leio, que eu acho interessante e está repassando isso para você, né? Que assim como eu, com certeza, busca entender e compreender um pouco mais quanto à questão da iluminação. São livros que podem estar ligados diretamente na nossa profissão de iluminação cênica ou não. Por que eu digo isso? Né? Porque eu sempre falo que a iluminação cênica, ela não é somente a iluminação teatral, como muita gente já veio te questionar comigo, eu questiono sempre. Né? A iluminação, para mim, ela vai muito além disso. Né? Ela é um apanhado da questão da psicologia, antropologia, da história, da psicologia, da física, da engenharia, e, enfim, tem N processos. Né? Psicofísica também, que é outro ramo fantástico, né? E por aí vai. Então, eu trago, né, a parte do que eu tenho da biblioteca, a parte dos livros que eu li, que eu acho interessante estar trazendo por aqui. Então, o livro que eu quero trazer hoje, né, eu quero deixar claro, também o seguinte, tá? Eu deixo os links, né, embaixo desses vídeos, né, que eu falo sobre livros, porém, assim, eu não ganho nada em cima deles. Deixa eu deixar claro isso, porque às vezes as pessoas vão falar assim, ah, ele está ganhando, tudo. Não, não é nada disso. Eu faço isso simplesmente por divulgação. Né, então eu divulgo colegas, divulgo amigos que têm trabalhos excelentes aqui no Brasil, né, a respeito da iluminação da nossa área e tudo o que se refere a ela, e também livros, né, que são de conhecimento, vamos dizer, mundial, a gente pode dizer, como esse que eu vou estar apresentando hoje. E o que eu vou estar apresentando hoje para vocês é do Rudolf Arnheim. Né? Esse, gente, é um livro conceito. Né? A gente fala assim, conceito, na verdade é um livro de pesquisa. Quando a gente fala conceito, a gente fala que tem pesquisa envolvida. Ele não é um livro diretamente, né, ligado à iluminação, porém muitos assuntos que ele aborda aqui dentro a gente pode estar utilizando no nosso dia a dia. Então Rudolf Arnheim, ele é um dos papas, né, aí da questão das artes visuais. Muita gente que trabalha aí com arte visual conhece o trabalho dele. Né? Ele foi um grande pesquisador, dá para se ver até pelo tamanho do livro dele. Esse livro é adotado em muitos, muitos livros que você vai ver de linguagem visual, de estética visual, falando de imagem. Né? Você vai ver de artes plásticas em si, né? Você vai ver citando sempre obras do Rudolf Arnheim. Então é Rudolf Arnheim, Arte e Percepção Visual. Né? E depois ele tem aqui uma psicologia da visão criadora. E na verdade ele faz tudo esse apanhado mesmo. Né? E esse livro, né, ele compreende, né, todo esse, toda essa escritura, né, que ele tem, toda essa escrita que ele tem, ele desenvolve assim diversos temas. Por exemplo, ele tem capítulos que ele vai falar de equilíbrio, né, que é um assunto muito tratado, né, dentro das artes visuais, a configuração espacial, forma, desenho, espaço, depois tem mais algumas coisas aqui, de, por exemplo, expressão, dinamismo, né, no espaço, e ele tem uma abordagem aqui que fala sobre a luz, né, só que numa visão mais psicológica, né, de uma forma que a gente começa a questionar um pouco mais. Ele não é diretamente ligado à luz faz isso, à luz faz aquilo, não. Ele faz uma abordagem bem interessante. E, como eu falei, como ele é aplicado às artes visuais, de como entender e compreender isso pelo espaço. E tem até uma coisa muito interessante que eu separei aqui. Eu vou até colocar óculos, senão eu não vou conseguir enxergar.
que ele fala, tem uma coisa muito legal aqui, que ele fala da luz e cor, que eu acho muito legal estar trazendo aqui. E ele fala o seguinte, né, nunca alguém terá certeza de que seu vizinho vê uma determinada cor exatamente da mesma maneira como ele próprio. Podemos apenas comparar as relações de cor e mesmo isso suscita problemas. E assim, eu separei esse trecho aqui porque é um trecho que eu gosto muito, né, que é o que ele fala sobre a cor também, que é o 7, fala sobre a cor aqui na página, nesse meu livro, ele está na página 321. E é muito interessante isso, né, porque a gente questiona sempre muito isso, né, porque às vezes a questão da cor, falando dessa abordagem, porque se eu for falar muito, muito do livro, eu vou ficar aqui falando aqui uma, duas horas esse livro, porque eu tenho ele, para mim, como uma referência, né, como uma grande referência nos meus estudos de iluminação. E ele tem toda a razão quando ele fala isso, porque às vezes a gente fala de cor, pegando o exemplo aqui que ele citou, e muitas vezes o vermelho que eu vejo não é o mesmo vermelho que você vê. Né? Por quê? Porque isso implica em muitas questões. Por exemplo, na questão psicológica, na questão de vivência. Né? Porque, de repente, o vermelho, para mim, ele pode ter criado um trauma um certo tempo atrás. Ou um prazer, alguma felicidade. Né? Então, eu vou enxergar a cor de uma maneira diferente. Eu levo comigo, né, esse aprendizado. Por isso que muitas vezes a gente vai estar montando um determinado projeto, a gente chega para o nosso cliente, né, entenda-se cliente, companhias, todo mundo que você trabalha, que você desenvolve os seus projetos, você vai falar de uma determinada cor e de repente vem o diretor ou vem quem está te pagando ali, seja lá quem for, vai falar assim, ah, mas esse vermelho não é o que eu imaginava. Você não tem um vermelho um pouco mais assim, um vermelho mais assado, e por aí vai. Muita gente, às vezes, acaba enxergando, por exemplo, o âmbar muito forte, né, que ele é bem carregado com vermelho, como vermelho. Eu enxergo como âmbar. Né? Como eu estudo cores, então, tenho certeza que você também, como estudante de iluminação, nós temos uma facilidade tremenda, né, de disseminar essas cores. Então, às vezes, o que a gente está conseguindo enxergar, o outro não consegue. É aí que entra a nossa questão do conhecimento técnico. É por isso que eu sempre falo dos livros aqui. Porque se você não tiver essa compreensão, isso pode atrapalhar muito, muito, muito sua carreira em si, né? A forma com que você detalha tudo isso. Então, esse livro, né, Arte e Percepção Visual, do Rudolf Arnheim, ele vem suprir toda essa necessidade. Com o tempo aqui eu vou estar mostrando diversos outros livros, dos quais ele é a referência também, inclusive outros grandes, né, estudiosos, né, da imagem, né, outros grandes estudiosos dessa questão da percepção visual, tem ele também como referência, assim como eu. Ah, esse daqui é pela editora Cengage Learning. Né? Tem vários, gente, se você procurar, né, Rudolf Arnheim, de repente pela internet, você vai ver que tem vários títulos dele. Eu consegui adquirir isso daqui por um preço bem, bem legal, acho que estava em final de estoque, né? E daí eu consegui ele por um preço bem legal, mas ele tem um certo custo. E eu falo para você, é um investimento que se você curte, se você gosta realmente, se você quer melhorar as suas questões visuais, cara, ó, adquira, é um investimento excepcional para você, disso eu tenho certeza. E como eu falei, é um livro de pesquisa, ele não vai te entregar, aqui você tem que fazer isso, que você tem que fazer aquilo. Aliás, qualquer livro que entregue o que você tem que fazer, desista, né? Porque eu acho que as ideias, né, as ideias novas, elas surgem a partir desses livros que fazem você pensar, que fazem você sair um pouquinho desse visual que você está acostumado e ter... e fazer com que você repense fora. Eu sempre falo fora da caixinha, é um termo muito usado nesses tempos aí ultimamente. E são livros, né, que fazem com que você agilize sua criatividade. Né? A criatividade, você pode... Ninguém ensina o que é criatividade, mas eu posso aguçar em você a questão da criatividade. E esse livro com certeza vai te ajudar muito nisso, beleza? Ó, se você tiver qualquer dúvida, entre em contato comigo. Esse é o livro de hoje, mostrando aqui mais uma vez, né?
Rudolf Einheim, Arte e Percepção Visual. Vou estar deixando um link aqui embaixo, né, que eu vou achar aqui pela internet tudo. E deixando claro isso, né, a minha intenção é fazer com que você cresça na carreira. Assim como você, eu também cresço, eu também estudo muito, eu também busco informações e aprendo a cada dia. Todo mundo me ensina alguma coisa. E eu tenho certeza que você também tem algo a me ensinar. Então, se você gostou, pode deixar um joinha, se inscreva no canal, será um prazer imenso, né, tá trocando essa ideia com você. Qualquer dúvida, entre em contato, tem as minhas redes sociais aqui para a gente poder estar conversando melhor. É isso, beleza? Combinado então? Então, bora iluminar o mundo, bora! Thank you.